saca. Thank you.
Netcoin. Cai bola. Próximo jogo aí, Normand e Vanderlan. Normand e Rafael versus. Julieto e. Marquinhos, né? Vazinho. Fim de jogo, vitória do Ricardinho. 15-8 jogo. Enquadra agora a dupla de Campo Redondo versus Caicó. Rafael e Normand. Eu tô só no UFC agora.
Calma, Rafael. Tô sendo a bola aí, não? Quebrou! Vai! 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 Vai!
povo, ó, Mãe Rafael, Caicó, Juliette. Fim de jogo, vitória de Caicó, Rafael e Norma. 15, 10 o jogo. Igor, vê o próximo jogo aí, Igor. Igor, atenção, Igor. Vê o próximo jogo aí, qual é? Atenção, Guru e Vanderlan.